energia pros meninos, você começa, Dilson. A Dilzinho começa, a casa finaliza, primeiro round. Muita fé. Pau no galo, DJ. Yeah. Muita energia. Coloca a mão pra cima pro bagulho ficar bonito. Quem não pôr a mão pra cima tá com dedo no botico. Satisfação, faz o hip hop colocando a poesia em ação. Mas nunca vai parar porque rap é minha ação. Nós não tá adestrado, rap hop é minha locomoção. Mesmo assim cê sabe nas ideias que sustenta. O rap é locomoção, é o que me alimenta. E eu tô alimentado e é só de ideia. Eu vou partir no seu corpo e vou pangeia. Não é pangeia, não é continental. É fazendo rap que aumenta o alto astral. Por isso eu faço rap pra mostrar que é eficiente. Não é continental, mas eu te mato até em outro ocidente. Cê quer aumentar aqui nessa levada? Então eu sou Anderson Silva, não é multiplicando a porrada. Parceiro, aqui no amarela, o jogo é diferente. Dessa vez eu vou quebrar sua canela. Você Anderson Silva, aqui nessa família. Não é Anderson Silva, Silva, mas uma estrela brilha. Por isso eu faço rap, era só uma estrela. Você não entendeu, você não pode contê-la. Eu sou tipo uma estrela, aquela que vem do andar. Eu sou o sangue e som que vai cuspir no prato antes dos seus jantares. Aqui não descarrilha. Você é estrela, mas não esquece. Não é só você que brilha. Nós tá fazendo rap aqui no free. Mas você brilhando que o brilho dos outros vai diminuir. Não vai diminuir, cê sabe que é pressão. Olhei pra batalha do cara da estrela brilhando que era constelação. Então, cê sabe que aqui que eu sou perverso. Cê tá panguando, parça, minha ideia é de outro universo. É, mano. Bagulho é doido. Vamos pra votação aqui, mano. Chega pertinho de vocês pra sentir essa energia. Quem acha que o mais criativo no primeiro round foi o Adilzinho? Faz barulho! Quem acha que o mais criativo no primeiro round foi o Cássio? Faz barulho! É. 1-0 Cássio. Terminou, começa. Vamos lá, DJ. Vamos lá. Vai sentindo a emoção que eu tô pisando aqui em casa. O beat é do oitavo anjo, eu tô cortando sua casa. Cê vai entendendo, força, na rima que é platônica. Não é oitavo anjo, eu sou aí pro demônio. Mas a rima é muito louca, rimando é integrar. Cê encarou, agora eu vou falar. Sabe por que você é encarou? E mano, a rima é inteira. Porque cê fica almejando o som com uma tadisteira. Ah, cê sabe, né, parceiro, improvisado. Não sou ícone, sou um ser humano que fica na terra pagando os pecados. É diferente, meu mano, até esse mundo moderno. Pode me chamar de racionais, eu sou sobrevivendo no inferno. Eu sobrevivi o inferno todo dia. Nós sabe como é a correria de um menor sem periferia. O inferno é todo dia que se passa sem caô. Até porque o inferno é a vida de um trabalhador. A vida de um trabalhador, meu mano, aqui não vacila. Ou quando o menor quer é pra escola, mas achar que revista mochila. Eu não tô entendendo, só carregava um livro. Cê sabe, é diferente, é morte, é pra parar de socorro. Ele queria que eu tivesse traficando. Não queria que eu pegasse o mic e todo mundo informando. Mas ele não viu quando desceu a periferia. E quando revistou, só achou minhas poesias. Achou suas poesias, aqui que é resistência. Eu faço no freestyle, eu testo a sapiência. Do mano, também aqui não perde a linha. E eu tô de quebrado, quando se encontraram, encontraram as minhas. Encontraram as minhas, nós faz isso, né não. Agora eu mostro hip hop que toca o coração. Fazendo rima, nós não para porque é de ação. Até porque o rap sempre tá assistindo na nossa informação. Tio, o bagulho é doido, hein? Vamos lá pra votação. Se tornei na batalha, votação do segundo round. Quem acha que o mais criativo do segundo foi o KCMC, faz barulho. Quem acha que o mais criativo do segundo foi o Adilzinho, faz barulho. É, tio, primeira batalha, mano. Terceiro round, mano. O que é terceiro round pesado? Faz barulho!
Agora energia total, desci no house. É só um que ganha, o outro apanha. Só um vai pra semifinal, mais pertinho. Tá? Aí, sem risadinha, sem risadinha. Sem risadinha. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu quero ver sangue! Eu quero ver sangue! É isso que eu tenho, rap na veia. Fazendo rima, cê sabe que me incendeia. É muita coisa, hip hop é mais do que fazer aquela feia. É rima e tocar o coração aqui nessa feia. Mesmo assim, cê sabe, parceiro, quem diria? Agora, eu vou chegando, mandando no verso, sempre com ideologia. É na veia, mano, e tá sagrado, no improvisado. Cala a boca, tô com os versos santificados. É o verso santificado, nem é sante. Até porque com o meu rap nós se garante. Nós tá fazendo rima pra mostrar, né, aliado. Não é santificado, mas caminho pelo breu abençoado. Você se garante, meu parceiro, não tô medo. Só não esquece, quem tem papinho curto apaga mais cedo. Tá entendendo, mano? Não adianta vir pra vão. Aqui é aula de parceiro, de improvisação. Eu falei que me garanto, aqui conquisto meu espaço. Eu falei que garanto, não que sou peito de aço. Vai tá aqui no se pra mostrar, caco na mala. Até porque quem fala demais toma bala. Demorou assim, as suas ideias que retarda. O peito de aço tá distribuindo bala na quebrada e veste porta. Eu não tô entendendo, é cavalo de Troia. Na quebrada eu tô vendo, vários porcos tão na noia. Tem que eles distribuem bala, essa situação. Lá de onde eu vim, nós chamelice, Cosme Damião. Agora eu sigo aqui pra mostrar. Distribuir bala é sete bela, é sete bala, pode pá. Acredita no Natal, tá chegando. Aqui eu sou do rap e eu quero essa vitória de presente. Parceiro, mas vai ter amarela. Essa vitória não é por mim, é pelo Marieta e por toda a minha favela. É, mano, salva de palmas pros dois aí, família. Batalha de alto nível aí, mano. Mas vocês sabem, infelizmente, é só um que passa de fase, tio. Vamos lá pra votação. Terceiro round insano. Coerência na votação, certo? Vamos votar na rima. Quem acha que o mais criativo do terceiro round foi o Adilcinho? Faz barulho! Quem acha que o mais criativo do terceiro round foi o Cássio? Faz barulho! Cássio MC, próxima fase, salva de palmas pra Deus aí, família! Adilcinho aí, mano, sem palavra menor.